eu tô te falando, hein? Well, the brother said, I love cachaça. Ai, ai, ai. Is it when it catches your hands? Is it when... Really... Steve, stop. Stop it now, Steve. Steve, Susan is my friend. This pequenininha. I don't resist it for you. Steve, não faço, não, pelo amor de Deus. Steve, você não... Eu tô de salto, Steve. Você não... Não faço. Ai, ai, não. Ai, não faço, não. Ai, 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 ai. Oh, Steve, se tu frequenta macumba, entrei na virada e fini por samba. Oh, Steve, I love dancing for you. Você vai me tirar hair in enough time. Você me segura aí, tá bom? Você vai me tirar hair in enough time. Você vai me tirar hair in enough time. Oh, Steve, please tell me, please listen to me. I love you. It's a long, long, long time. Catherine! Huh? My love for you is in time! Ai, arrasou comigo, isso que é isso? Ai, por isso que é isso, não? Ai, não, para com isso! Tira isso pra lá, se não, não! Ai, não vou gritar, não, isso que é isso! Oh! Desculpe, Madre Miriam.
Parece que a senhora não entendeu bem o espírito da pergunta. Eu quis saber simplesmente se no convento não tem talvez assim um encanador, talvez um leiteiro, eu não sei, não é mesmo? Um pedreiro, eu acho até mesmo um padre. Um padre! Ora, doutora, temos o padre. Padre Clodovil! Mas Emília, raciocine comigo. Esse padre Clodovil que a senhora falou aí pode ser o pai do bebê Tiago. Padre Clodovil jamais poderia ser o pai do bebê Tiago. A senhora poderia ser mais clara, mais objetiva? Eu não entendi muito bem. É que o padre Clodovil... Sim, querida, pode dizer. A senhora sabe como é, não? Ah, claro que sim, Madeline Freud. Explica, não. Eu sou fã de Freud. Mesmo? Ele explica tudo. Ah, eu também sou fã de Freud. Inclusive, eu tô me lembrando uma vez na faculdade, eu montei um grupo. Eu, a Laura Beleza, o Fernanda, a Lileida, o Vone, o Hernan. O cigarro me incomoda, Madeline? Não, não, pode continuar. A senhora gostaria de fumar um? Ai, eu adoraria. Ah, eu me ofereço um com o máximo de prazer, querida. Tome, meu bem, tome. Não, doutora. Pensando bem melhor, não, cara. Eu já parei de fumar há bastante tempo. Ah, não vale a pena recomeçar. Ah, claro. Mas a senhora não se importa que eu continue, não é mesmo? Claro que não. Fique à vontade. É que fumar me ajuda a pensar. O Ministério da Saúde já te pede. Madre Miriam! Sim, doutor. Preste bastante atenção no que vou lhe perguntar. Durante o período de gestação de Agnes, a senhora não notou alguma gestação da gestação no seu comportamento? Eu acho que eu formulei mal a pergunta. Formulou mesmo. Vamos voltar, então, por favor. Madre Miriam! Sim, doutor. Preste bastante atenção no que vou lhe perguntar. Durante o período de gestação de Agnes, a senhora não notou algum comportamento estranho nela? Doutora, assim que essa pergunta assim de soslaio, é tão difícil de se responder. Mas, Madre Miriam, procure me entender. Eu preciso de bases para solucionar esse mistério. Se a senhora não me der dados esmiuçados, eu não vou poder desvendar a mansão mágica. Sim, o que eu foi, consigo me lembrar. O que, diga? A primeira vez que eu não tive comportamento estranho em Agnes. Sim, diga-me. Foi com